Fala galera, estamos aqui de Torvossauro e tem um Sucumimos aqui me seguindo. O cara quer me caçar, velho. Já vou mandar ameaça pra ele. Sai pra lá, Sucumimo. Tu acha que vai conseguir encarar aqui o poderoso Torvossauro? Ó, tá vindo. Ah, ele veio mesmo. Beleza. Dei aqui uma mordida nele. Vamos se afastar um pouquinho. Aí. O bom é que ele não me acertou com a mordida. Mas eu acertei ele. Ó, ele tá vindo. Opa, vamos tomar distância. Entrei aqui pra dentro do mato. Nossa, é ruim pra mim. Eu sou muito grande. Vamos girar aqui. Aí, dei duas mordidas nele, beleza. Agora ele se afasta. Utilizando aqui as árvores ao nosso favor. Pronto. Agora eu vou agachar de novo. Vou tentar finalizar ele, vamos ver. Eu acho que ele tá bem machucado, na real. Ó, vai vir. Toma. Dei duas mordidas, beleza. Vamos girar aqui. Aí, ó. Mais duas. Caraca, velho. Não cai esse Sucumimo. Aí. Pronto, finalizei. Caraca. Que terror, velho. O maluco não caía. Eu já tô bem machucado agora. Vamos deitar aqui. E o nosso Torvinho aqui conseguiu sobreviver. Perfeito. Estamos com dois de sangramento, mas tudo bem. Dá pra ficar vivo aqui. Vou ficar observando pra ver se não tem mais nenhum outro dinossauro por aqui. E, bom, ele tava me ameaçando e agachado porque eu tava seguindo ele. Então, provavelmente, ele ficou ameaçado, né? E aí ele quis vir pra cima. Mas eu não ameacei ele. Ele que quis vir lutar, no caso. Suspeito! O pior é que eu nem tô com tanta fome assim. Mas eu vou ter que me alimentar dessa carcaça, né? Aí, já acabou também. Vamos deitar. Peraí. Pronto. Aí, estamos descansando agora. Eu ainda estou com dois sangramentos. Agora vai ficar com um, provavelmente, porque já passou um tempinho. E eu acho que até terminar o sangramento, eu já vou ficar com fome e poder me alimentar pra finalizar aqui. E foi uma batalha bem acirrada até. Eu achei que a gente teria uma vantagem por ser maior, mas Sucumimos não é tão fraco assim. Utilizamos ali a floresta ao nosso favor, o que deu bastante vantagem, embora seja uma desvantagem pra nós, porque a gente é meio grandão. Mas a gente tem um giro bom e... e é veloz também. Altas estratégias, no caso. Está de noite agora, eu finalmente consegui finalizar aquela carcaça. E eu já tô ficando com fome e com sede novamente. O bom é que a gente já conseguiu se curar, né? Então, tá tranquilo. E eu já comecei a minha jornada aqui também. Enfim, vamos indo aqui então. Eu vou esperar ficar de dia pra falar a verdade. E aí a gente pode tentar caçar mais alguma coisa... porque, até porque de dia é bem melhor, né? Dá pra enxergar de longe e tudo mais. Agora de noite a gente tem que cuidar até pra não quebrar a perna aqui nas descidas. Beleza, só ter cuidado. Aí, ó. Vambora. Eita, nossa, tá perigoso aqui. Acabei de encontrar aqui um outro Torvossauro. E eu acho que é fêmea, pelo visto. Chegar mandando amizade aqui. Mandar um chamego. Ih, rapaz, mandou ameaça. Calma. Amigo? Nossa, me ameaçou. Beleza. Que isso, galera? A fêmea tá raivosa. Tá louco. Vamos lá, então, né? Vamos sair daqui. Ou eu posso tentar... ah, não. Vou ameaçar de volta. Vou ameaçar de volta aqui, galera. Vamos tomar o território pra nós. Não vamos deixar barato. Aí, mandei ameaça. Mandou ameaça ali também. Ó! Mandou intimidação ainda, tá se achando demais essa fêmea. Você está me desafiando, é? Ó, galera, isso que tem uma carcaça ali que acredito que seja dela. De repente ela tá me ameaçando justamente por isso. Ó, tem ali um hackzinho. Ó, mandar mais umas mordidas. Eu não queria lutar, mas tu me ameaçou quando eu mandei amizade? Não, mandou ali um grunhido. Beleza. Aí, mandei uma amizade aqui, vamos ver. Saiu pra lá? Beleza, saiu pra lá. Ok, tomamos aqui o território. E já vou ficar com a carcaça também. Tem uma carcaça aqui, ó. Vamos devorá-la. E é de um giganotossauro? Parece que é. Na verdade, parece um carcaradontossauro, mas... é, eu acho que é de um carca mesmo. Aí, ó. Vamos devorar a carcaça. Vocês acharam que ia ter batalha agora, né? Sabe de nada, inocente. Depois de uma disputa de rugido, basicamente.
Terminou aqui a carcaça e eu tô vendo agora um Carnotauro caçando ali um Avaceratops. E ele mandou um gritão ali provavelmente pros outros Carnotauros. Será que eu ameaço ele pra afastar da carcaça? Mandar ameaça. Tá no meu território aqui? Ó o carninho. Isso aí. Pronto, botei pra correr. Agora a carcaça é minha aqui, ó. Tomando territórios. Mandar mais um grito pra ele. Pronto. Saiu pra lá. Caraca, tomando território aqui na base do grito. E ele foi lá caçar um Ava. Outro Ava, na verdade. Esse aqui é um Ava ancião. Vocês podem ver ali pelo chifrinho. É meio torto. Não sei se dá pra enxergar direito daí. E ele ainda conseguiu caçar outro na minha frente, no meu território. Tá nem aí. Vai fazer o quê? Já temos uma carcaça aqui, vamos ficar com ela agora. Olha só, tá se aproximando aqui um Dilofossauro. Já fiquei agachado. E ele tá olhando pra mim. Eu acho que ele quer tentear aqui a carcaça. Não, foi embora. O cara veio, eu me agachei, ele deu uma volta, tipo... Não, melhor sair daqui, acho que não é uma boa ideia, só queria passear. E também aqui do nosso lado tem três sucumimos. Eita, nossa, chegou uma família aí. Será que aquele sucumimo solitário que a gente enfrentou no começo faz parte dessa família aí, tava perdido? Talvez, porque é bem parecido a cor. Aí, ó, sentamos novamente. Ficar aqui agora apreciando um Triceratops tomando água. E cuidando da nossa carcaça que ainda falta um pouquinho. Os três sucumimos foram pra cima ali do Carnotauro. Ah não, eles foram lá caçar um Ava lá em cima. Já achei que ia ter batalha ali, ó. Eu já tô chegando perto aqui pra tomar água, porque eu tô precisando. E o Triceratops ainda está tomando água. Esse cara tem sede, velho. Aí, pronto. Chegar aqui e tomar um pouquinho agora. E os três sucumimos já caçaram lá um Avaceratops. É provável que eles tentem tomar a carcaça do Carnotauro, talvez. Não sei. 12 segundos depois... E realmente tomaram a carcaça lá, ó. Os caras não deixaram em paz o carne. Ih, rapaz, tem um sucumimos mandando ameaça pra mim? Qual é que é? Quer briga? O cara mandou ameaça pra mim aqui, ó. Enquanto eu tava voltando pra carcaça. Ó, mandar um outro grito pra ele. Ah, beleza, então. Quer lutar? Então vem. Nossa, mais uma batalha contra o sucumimo. Aí, vem. Toma. Mordi, beleza. Mordi de novo. Vamos se afastar agora. E aí a gente vira. Aí, ó. Aí, mais duas mordidas. Já giramos aqui. Opa, se afastar um pouquinho. E rapaz, ele tá vindo. Beleza, já me afastei. E agora a gente gira de novo. Aí, ó. Mais duas mordidas. Vamos girar. Aí, eliminei? Não, ainda não. E rapaz, tô com três sangramentos. Nossa, girei errado. Girei errado, velho. Vamos sair correndo aqui. Ah, agora. Ah, não. Toma. Pronto. Já vou mandar socorro aqui e me afastar. Chegou os amigos ali. E o cara que veio pra cima me ameaça. E a família dele tá bolada aqui, ó. Olha eles. Tão tudo ali boladões, se afastaram até. E chegou ali o outro Torvossauro fêmea. E roubaram minha carcaça, mas tudo bem, né? O Dilofossauro aproveitou ali. Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Então espero que vocês tenham gostado, divertido. Foi uma batalha épica do início ao fim. A gente lutou basicamente contra sucumimos. Tentamos tomar aqui o território pra gente, mas tem muito carnívoro também, é complicado. Mas foi da hora, galera, foi muito massa. Conseguimos aqui, basicamente, pelo menos em um curto tempo, ser o carnívoro predominante, né, do território aqui de cima. Mas bom, então é isso, muito obrigado, valeu a todos, comentem aí se vocês gostaram desse modelo do Torvossauro, ele basicamente modifica o Acro, por isso que vocês devem ter escutado uma semelhança entre os surgidos. E valeu a todos, muito obrigado, até mais, tchau, fui! Lembrando que a gente tem a loja do canal e também temos aí o Seja Membro, tudo aí na descrição e no tópico fixo.